Quem me poderia ter dito para não voltar aqui? Para não voltar às selvas mortas de pó? Quem me poderia ter dito algum cabelo branco? O ouro de alguma insepulta criança? O ar não regressa pelos ramos que lhe deram a entrada? Cozem os caminhos sempre o mesmo pão. Até as amoras sucumbiram, silvestres, e uma cigarra listra o azul coruscante por entre o remendo no amieiro. As carpas saltam para cima das folhas. Quem me poderia ter dito para não voltar aqui? A natureza espalha-se ao comprido. O corpo estende-se de barriga para baixo e de braços abertos em cruz. Os intervalos entre as aves aumentam. Vejo uma pedra a cada 7 quilómetros. Quem me poderia ter dito como iria ser mal para os ossos, o pó doendo a cada passo, em crescimento, cálcio à volta dos olhos? Talvez, amável, o velho poço ensombrado de frescura. As rãs que aí sabem de cor a minha idade, a profundidade do seu esquecimento. A salvação. A salvação. Sento-me sobre a terra coalhada. Cada sobressalto do pescoço traz um pêssego podre apartado do chão. Quem sabe a víbora se fechar os olhos longe de tudo? Temo assustar a cerejeira, embora o pica-pau tenha partido há muitos anos. E o ninho dos pintacilgos jaza sepultado sob as ortigas e sob os polidos corações das ameixas. Ainda assim um besouro, um mimo da salsa, uma corda em laço balançando o açúcar dos figos. A salvação. Quem me poderia ter dito para não voltar a sentar aqui? E no caminho de volta, conduída de ferro e de enxofre, a velha fonte, a poalha dos mosquitos, o cântaro deitado por terra. Para que memória prossiga, a brisa abre caminho por entre as silvas e através das oliveiras, uma e outra vez tropeçando, já rola um seixo do leito fantasmal e se descobre um girino que dispara. Oxalá se perdesse a memória atrás de alguma colina. Mas ela, de novo, serviu como um pequeno cão de rua, roçando-se de encontro aos meus joelhos. Toda a preciosa joalharia do xisto se desfaz em migalhas por entre os dedos. A tua mão branca, morna, florida, uma pedrada no charco do meu braço, quem me poderia ter dito a tua mão florida? Ninguém acredita. A minha casa rente ao pó, a súbita mão em flor acidentada por entre a espuma do trevo, o beijo despedido com promessa de reparo, mais pela fresca, junto ao arabesco das rãs e ao chapinar tranquilo dos peixes do rio. Quem me poderia ter dito, sempre em frente e depois ao fundo, a cal, a pedra, a salvação? Boa tarde, Rui Lage. Olá, boa tarde. Com um prazer imenso que eu e a Cláudia nos encontramos contigo aqui na Flaneur e com as pessoas que são conhecedoras, em princípio, da tua poesia, aquelas que também vêm à descoberta. Eu gostaria de fazer já uma pergunta. Uma vez o Manuel António Pina dizia-me que quando gostava muito de um poema, tinha de ser roubado. Fosse ele qual fosse o autor. Tens consciência de que os teus poemas já não te pertencem mais? Estão nas mãos de quem foi adquirindo os teus livros, de quem os lê, de quem os vai absorvendo. E por outro lado, eu sei que tu também foste pilhando um ou outro autor, inclusivamente há pequenos excertos de alguns desses poemas que foste utilizando um mote para a tua escrita. Sim, mas havia aqueles versos do Pina que diziam, se bem me lembro, a literatura é uma arte escura de ladrões que roubam ladrões. E é claro que é. É claro que é. Mas isso é um debate muito contemporâneo. Aliás,
parece naquele período que se chamou pós-modernismo, ou pós-modernidade, depois há uma confusão dos conceitos, e que hoje em dia já ninguém utiliza, porque é um conceito que caiu em desuso. Foi útil durante um certo tempo, mas caiu em desuso. De facto, havia nessa altura, nos anos 70, 80, a ideia da impossibilidade do novo. Já tudo tinha sido escrito, já tudo tinha sido inventado, já tudo tinha sido criado. E, portanto, parecia que estávamos condenados a uma reciclagem perpétua. E eu penso que esses versos do Pina apontam precisamente para essa ideia de que nós somos feitos das nossas leituras, dos nossos poetas e romancistas prediletos. E entra aí também outra ideia, também caída um bocadinho fora de moda, que é da angústia e da influência. Não é? Mas é evidente que isso é uma condição comum a qualquer escritor. Só não é comum a qualquer escritor a partir do momento em que essa angústia de influência é, por assim dizer, absorvida e digerida. E a certa altura quase que se procura essa angústia de influência como um rastilho para criar. Também é possível. Por isso. Mas é claro que os escritores já não me pertencem. Pelo menos aqueles que são mais antigos ou mais recuados. Estava agora a ouvir o poema lido pela Cláudia. Já não li esse poema há muitos, muitos anos. O poema de 2003 ou 2004. É do Vais-te esquecer pontualmente de alguns poemas que escreveste? Esqueço praticamente tudo. E sobretudo não sei um único poema meu de cor. Que é uma coisa que me angustia mais do que a angústia de influência. Curiosamente o Pina sabia... Não sei se sabia os poemas dele de cor. Mas que sabia... Sabia centenas e centenas de poemas de cor. Tinha memória fotográfica. Aliás, ele sabia de cor poemas que tinha lido a primeira e única vez na infância. Era uma coisa extraordinária. Nunca tinha visto um caso de memória fotográfica desse grau. Mas sim, sinto um distanciamento muito grande, nomeadamente este poema. Estava a ouvir a Cláudia e estava já a pensar, estes versos não deviam estar aqui, isto era tudo para o lixo, inevitável. E um dia que me ocorra... Mas a culpa é minha, que eu é que não li. Não, tu leste até muito bem. Eu acho que tu até salvaste com a leitura dos outros versos, que se tivesse sido eu a ler, provavelmente estava fora. Mas, ao mesmo tempo, é talvez o livro onde eu defini, pelo menos, o meu roteiro, né? a minha rota poética durante muitos anos, e que foi uma rota solitária, isolada, que foi de interpelar o campo, o mundo rural. E subentendido a essa interpelação do mundo rural está uma interpelação do território, porque é evidente que não se pode escrever para ou no campo sem que se interpele o tema do território. E se quisermos, é impossível também escapar ao velho binómio mundo rural, mundo urbano, embora ele tenha hoje perdido o seu significado em boa medida, como o Álvaro Domingos muito bem mostra nos seus ensaios. E portanto, interpelar o território é também, e interpelar o campo e a cidade, ou a tensão ou a fricção entre o campo e a cidade, é também interpelar dois espaços que padecem, e agora vou usando a expressão do Álvaro, de um excesso de identidade. É uma espécie de hiperidentidade. Em alguns casos, essa identidade já não é nada, é apenas uma concha vazia, mas ela continua a dizer-nos alguma coisa. E tanto continua a dizer-nos alguma coisa que nós continuamos a falar em mundo rural e em mundo urbano, ou campo e cidade. Embora essa dicotomia tenha perdido significado, a verdade é que nós continuamos a pensar o território e o país e a cultura portuguesa ainda nesses tempos. E, portanto, o berçário inaugura esse meu ciclo poético, digamos assim. Curiosamente, na tua poesia, sente-se que há essa caracterização dos dois mundos, mas, simultaneamente, esses dois mundos não são opostos. Esses mundos, de facto, como tu dizes, interseccionam-se. Portanto, acabam por comunicar permanentemente um com o outro. Embora, para ti, o mundo rural seja uma referência... quase sagrada, não é? Portanto, Sim, isso tem a ver com o meu percurso pessoal e com a minha infância, que foi passada alternadamente entre a cidade e o campo, porque eu sou neto de agricultores, quer pelo lado do pai, quer pelo lado da mãe, e portanto criei essa ligação muito íntima com o campo, com um campo que já não existe, porque a questão da minha poesia é precisamente essa, pois. É enunciar um campo que já não existe,
E nesse sentido é uma espécie de elegia coletiva. E há nostalgia também? Nem nostalgia nem saudosismo, porque isso até seria um pouco incompreensível, uma vez que o Kant, tal como eu ainda o conheci, que me formou, ou que me cozeu, não é? Anteriormente, tal como eu conheci, foi o campo que ainda não tinha tido os efeitos da Revolução de Abril e ainda não tinha lá chegado o Estado Social, e, portanto, era um campo que continuava a ser um campo de miséria absoluta. E era, no fundo, o campo que aparece nas Terras do Demo aqui no Ribeiro. Era exatamente aquilo. Eu sempre tive um fascínio muito grande por Terras do Demo, não só pelo extraordinário... A riqueza de linguagem, que é única, é como se fosse o nosso grande Sertão Veredas, por exemplo, não é? Tudo Terras do Demo. Mas sempre tive uma ligação muito forte a esse romance, porque aquilo era exatamente como eu conheci o campo, como eu me lembro do campo de quando era criança. Mas esse campo deixou de existir e deu lugar a qualquer coisa que é hoje irreconhecível. Em certa medida, identificas, por exemplo, cheiros, odores na prosa e nos romances do Aquilino que ainda possam ser transportados para os nossos dias quando regressas ao campo? A questão para mim não é essa. A questão para mim é saber se ainda sobrou alguma coisa desse campo que existiu praticamente sem alterações durante séculos. A verdade é que até aos anos 60, 70, a agricultura que era praticada no interior de Portugal, nas beiras e entradas do mundo, não era muito diferente da agricultura que era do Neolítico, no fundo. Eu não sei se as pessoas percebem isso, mas usava-se ainda um arado de madeira para lavar os campos. E o boi, não é? Usavam-se os bois, usavam-se métodos de rega rudimentares, movidos muito, ainda por tração animal, em alguns casos. Portanto, praticamente é o campo do Neolítico. Aliás, eu lembro-me sempre do Michel Serre, que é um filósofo que morreu agora há uns meses atrás, e que é um dos poucos filósofos otimistas do nosso tempo, que é sempre de louvar, uma vez que o tom da época é o pessimismo. Ele era um filósofo otimista e ele dizia que, na verdade, dos grandes acontecimentos do século XX, nós estamos habituados a associar os grandes acontecimentos do século XX a acontecimentos trágicos, as guerras mundiais, etc., ou a inovações tecnológicas extraordinárias, mas ele dizia que o grande acontecimento, o acontecimento mais marcante do século XX, tinha sido o fim do Neolítico. O fim do Neolítico, ele referia-se à realidade francesa e ele dava números muito interessantes. Ele dizia que nos anos 50 e 60, em França, um pouco mais de 70% da população francesa vivia direta ou indiretamente da agricultura. Depois dessa fase, reduziu-se para níveis quase marginais. Hoje em dia é 3%, 3%, 3,5%. Em Portugal ainda é um pouco mais. Mas esse campo... extinguiu-se, desapareceu, e é difícil saber o que é que ficou no lugar, no seu lugar. Porque o que nós hoje temos é algo de irreconhecível. Nós hoje, se formos a uma aldeia, uma qualquer aldeia do interior de Portugal, encontramos um campo que não tem nada a ver com esse, é quase como se fossem dois universos diferentes, dois mundos diferentes. Vemos as pessoas têm automóveis, as pessoas têm ligação à internet com banda larga, os imigrantes e os seus filhos regressam com poder de compra. Aliás, uma das características mais notáveis do campo e mais valiosas ou preciosas, que era o silêncio, foi erradicado, completamente erradicado. Porque hoje, que não sei se você tem essa experiência, mas hoje nas aldeias, e já não é só na fase das férias, as ruas são percorridas permanentemente por moto 4. A alta velocidade que, no fundo, assassinaram o silêncio que nós ainda podíamos encontrar. Os próprios filhos com notas de água também. Em alguns casos, se tiverem caudal suficiente. Sim, eu já vi, no Minho. Se tiverem caudal suficiente. E, portanto, a minha poesia fez, por um lado, essa elegia coletiva do mundo rural português, tal como ele existiu durante esses séculos e que eu ainda conheci. É claro que essa perda coletiva depois se mistura com as minhas perdas privadas, as minhas perdas pessoais, naturalmente. Depois tentar perceber o que é que ficou
como matéria-prima e ficou essencialmente um campo, em alguns casos, que é caricatural, desfigurado, ou que já não tem identidade, ou qualquer coisa de inapreensível. Não é? E, por outro lado, havia aquela ideia, ou havia esse meu... essa minha, digamos, diretriz ou projeto, eu sei que não são palavras muito bem escolhidas, mas enfim, agora foi o que aconteceu, que era o de fazer o exorcismo de uma tradição poética e cultural, literária, que tinha sido as mais frutíferas do Ocidente, e que era precisamente aquela que versava o campo, e que tinha a ver com a literatura e com a poesia bucólica, com o pastoril, e que vinha desde os poetas latinos, desde o Virgílio, do Teócrito, do Horácio, etc. E tentar exorcizar essa tradição poética ou literária, porque ela, no fundo, transformou sempre o campo numa abstração. Ou abstraía, se quisermos, das representações literárias de que vivia, abstraía sempre as condições reais em que viviam os camponeses. Portanto, era sempre um campo idealizado, era um campo utópico. Era um campo que só conseguia ser desqualificado por uma elite culta. Nessas obras. E, portanto, não era um campo real, era um campo irreal. Era uma construção estilística, em muitos casos. E, na verdade, isso na poesia portuguesa, isso só começou a ser desmontado com o A.M. Pires Cabral. O enorme. Um grande poeta. Mas eu sempre achei que o Pires Cabral era uma espécie de avis rara, de ser isolado. Sob vários pontos de vista, até sob o ponto de vista da sociologia da literatura, porque ele sempre viveu e sempre escreveu a partir de Vila Real. Graças a Deus que lhe foi dado o devido valor. Mas foi dos poucos casos. Nasceu de Cavaleiros. Foi dos poucos casos de poetas das últimas décadas que escolheram continuar a produzir a partir do interior, que foi devidamente reconhecido e valorizado. E, portanto, a minha poesia, no fundo, insere-se um bocadinho nessa linha. Terá sido também por essa razão que tu transportaste o nosso Fernando Pessoa até à Serra do Algodão. Provavelmente. Bom, isso... Fala-nos um pouco, antes de regressarmos à poesia, fala-nos um pouco desse teu romance, desse teu único romance até agora. Pois é, o único romance, também é o único romance, porque, entretanto, eu fui pai há 2 meses e, portanto... É que esse romance... Tudo que eu estava a escrever ficou num terreno por tempo indefinido. Foram alguns anos de gestação. Uma gestação dolorosa e... Dolorosa não diria. Na verdade foi bastante divertido para mim escrever aquele romance. Eu acho que quem lê o romance percebe que o autor se divertiu. Não, dolorosa porque em colocar o Fernando Pessoa naquelas aventuras e desventuras. Quando uma gestação é tão prolongada, por vezes... Na verdade, aquele romance, e acho que... Não sei se foi José Mário Silva que notou isso. É um romance que está sempre no fio da navalha entre o verosímil e o inverosímil. Não é? E eu sempre tive essa consciência. Eu tive a perfeita consciência de que estava a escrever um tal romance. Tal como o próprio Fernando Pessoa, portanto. Tal como o próprio Fernando Pessoa. E queres a biografia do Fernando Pessoa na África do Sul, não é? Aquela que nos falta, é uma lacuna. Sim, em eu acho que aquilo é uma, eu acho que o romance é uma espécie de confluência de vários dos meus interesses. Por um lado, o interesse que eu sempre tive e o gosto que eu sempre tive pelos romances de aventuras. Que lia desde os meus 12, 13 anos. Os contos fantásticos também. Depois pela literatura fantástica e até em particular por uma tradição muito interessante da literatura americana, que é dos occult detectives, os detetives ocultistas. Eu sei que isso agora é uma coisa muito comum, porque entretanto surgiram mil e uma séries dentro desse subgénero, mas a verdade é que eu li desde sempre uma série de escritores de literatura americana muito interessantes, que tinham como personagem um detetive que fazia investigações no âmbito do oculto, do paranormal, do que lhe quisermos chamar. Depois, a perplexidade que eu sempre senti por ver o Pessoa interessado nesse tipo de temas. Uhum. Eu acho que essa perplexidade, sim, é uma perplexidade que é comum aos leitores e à crítica. E combinou, inclusivamente, com a vinda cá do Crowley. Do Aleister Crowley, sim. Essa é uma história... Absolutamente mirabolante. Aquele mistério todo. Sim, sim. A boca do inferno. Ou seja, o que revela o desaparecimento, um suicídio fingido que o Wallace Crowley
uma espécie de manobra de marketing para lhe dar a popularidade que estava a esmorecer naquela fase. Como a personagem feminina que eu acompanhava. Sim, era namorada. Como a namorada alemã, que depois também entra no meu romance e com o qual o Franco tem um caso amoroso. Mas essa história... Que triangulação. Essa história é verdadeiramente mirabolante e prova à sociedade que o Fernando Pessoa não era aquele fantasma ilusivo e grave que nós... que a cultura portuguesa fixou numa espécie de lugar comum, num estereótipo, mas era uma pessoa com um sentido humor extraordinário e com um gosto pela charada, pela intriga, pela... Não é? Porque, de facto, ele fabricou aquilo com a ajuda do Augusto Ferreira Gomes durante meses. E tanto é assim que o Augusto Ferreira Gomes... que foi jornalista no Diário de Notícias. Foi o cúmplice. Foi o cúmplice e foi a peça-chave. Pois foi. Porque deu acesso ao Diário de Notícias. Aliás, esse artigo sai sem autor. Portanto, mas é uma coisa extraordinária, de facto. E, portanto, esse lado do Pessoa, que era do interesse do Pessoa, pelo espiritismo, incluindo sessões espíritas, em que ele participava com a tia Anica. Isso está descrito numa carta de 1916, em que ele fala nas sessões com saudade nas sessões espíritas que tinha com a tia Anica, e nas quais um dos, digamos, espectros ou espíritos desencarnados que mais vezes comparecia era o do tio Waldino, que era o marido da tia Anica, e com o qual a pessoa discorria, não se sabe muito bem acerca de quê. E depois fala nessa mesma carta, na visão astral e na visão etérica, de um episódio que lhe tinha ocorrido na Brasileira do Rocio, em que tinha visto, através do fato de um homem na Brasileira, as costelas e os órgãos. Portanto, ele achava que isso era o sinal da visão etérica. Mas também o interesse da pessoa pela teosofia, o interesse da pessoa pelo ocultismo, pelas sociedades secretas, obviamente. Claro, claro. Há aquele célebre artigo sobre a maçonaria. Sim, exatamente. Um artigo muito corajoso, aliás. E na verdade, isso sempre me tinha provocado uma grande perplexidade. A academia e a crítica também nunca souberam muito bem como lidar com esse grande Pessoa. Exatamente. Aliás, não tem nada a ver com o outro. Não tem nada a ver com o outro. E até, o mais bizarro, estava-me até a esquecer, era o dos escritos automáticos de Pessoa. Bizarro. Não é que fosse algo muito afastado daquilo que foi depois a prática dos surrealistas, mas, na verdade, os contornos e as circunstâncias em que ocorria a escrita automática do Pessoa eram extraordinários, porque, de facto, ele descrevia esses episódios como a mão, a sua mão, ganhando vida própria, portanto, espíritos que conduziam a mão a escrever aquelas coisas, e a Pessoa... falou sobre 3 ou 4 espíritos em concreto que o manipulavam com maior frequência. Um deles era de um neoplatonista do século XVII, esqueci-me agora do nome, não interessa. Depois havia um voodooista, eram umas entidades muito, muito estranhas. E claro, tudo isto pertence um bocadinho ao domínio da bizarria. Mas estava eu a dizer que, portanto, conflui esse meu interesse por esse lado, não por essas temáticas em concreto que nunca tive esse tipo de interesse, mas pelo fascínio que elas provocaram na pessoa, depois com esse vazio biográfico estranhíssimo, bizarro, que é o dos anos que a pessoa passou na África do Sul. Não se percebe nada do que é que ele lá andou a fazer, na verdade. Sabe-se que ele teve uma educação essencialmente inglesa na Durban High School, muito esmarada, mas praticamente não se sabe de nada daquilo que impressionou a pessoa, daquelas paisagens, daqueles ambientes da África do Sul, que eram ambientes, hoje são muito mais, digamos, ocidentais do que eram daquela época. Porque ele também não o relatou. Não deixou nada escrito sobre esse assunto. É muito estranho. Depois entra também o meu interesse, que é de sempre, por alguns aspectos da física. Uma das ideias que ajuda a perceber o romance é a questão da quarta dimensão, que é a quarta dimensão do espaço, não é? E que fascinou vários modernistas no início do século XX, desde logo Picasso, a fase
inicial do movimento cubista, foi profundamente influenciado. Baseia-se muito na quarta dimensão do espaço, ou seja, aquelas representações geometrizadas do corpo humano do Picasso eram, de facto, respondiam ao projeto de ele pintar, levando em conta uma quarta dimensão do espaço, ou seja, uma dimensão suplementar às três dimensões do espaço. E entra também aí pelo meio o universo da minha poesia, que é o universo, digamos, campesino ou campestre, se quisermos chamar isso. Mas regressando aí ao teu romance, não é? Falávamos do invisível, foi o título que tu encontraste para... Sim, sim. Para o teu romance, não é? Sim. É quase um título programático, embora não sei se as pessoas se aperceberam disso. Mas, na verdade, é um romance platonista. O Pessoa também era um platonista. Aliás, até teve que inventar um antídoto para o seu platonismo, que foi o Albert Camus. Mas o Pessoa era um platonista. Era um platonista na medida em que ele desconfiava das sensações empíricas, dos dados empíricos, como o Platão e como alguns pré-socráticos, no Platão, e achava, no fundo, que a realidade visível, ou a realidade à mostra, não era a verdadeira realidade, mas era a sombra ou a projeção de uma realidade oculta e inacessível. E nesse sentido, o Pessoa era claramente um platonista, e este romance também é um pouco platonista nessa medida, em que, no fundo, procura apontar não para o que está à mostra, para o que é visível, mas para o que é invisível, para o que pertence ao domínio da transcendência. E que, em muitos casos, é mais apetecível até do que aquilo que é demasiado evidente. A questão é que a nossa época vive completamente obcecada com o visível, não é? E com a visibilidade. Nós tornamos seres hipervisíveis num mundo hipervisível. Porque a imagem é quase tudo. A imagem é quase tudo. E isso faz com que o tempo tenha perdido espessura. É como se vivêssemos num presente eterno. E essa obsessão pelo visível acaba por fazer com que nós, em vez de que nos fiquemos pelo vidro, não é? Pela superfície, é quase como se fizéssemos ricochete no visível, e não conseguimos ir além disso, e é talvez um dos fenómenos mais marcantes para mim da nossa época, é precisamente esse, é o desaparecimento da transcendência, da espiritualidade. Em alguns casos, a espiritualidade foi substituída por uma espiritualidade pacotilha, não é? Ou prêt-à-porter, ou postiça, não é disso que eu estou a falar, obviamente. A ideia do sagrado, a metafísica caiu completamente em fora de moda, mas de uma forma um pouco precipitada, porque, na verdade, quem hoje nos troca as voltas é a física teórica, que esteve na sua origem ligada essencialmente à filosofia, à física, ou seja, os filósofos pré-socráticos e os filósofos da antiguidade não faziam nenhuma distinção entre a filosofia e a ciência. Pelo contrário, procuravam sistemas, digamos, totalizantes, que procurassem explicar o mundo e o universo em todas as suas dimensões, quer na dimensão exterior, quer na dimensão interior, material e espiritual. E o que é interessante é que a filosofia perdeu completamente o interesse pela metafísica em boa parte do século XX, passou a ser uma filosofia essencialmente crítica do presente, e, curiosamente, nas últimas décadas é a física que começou progressivamente a apoderar-se daquilo que tinham sido interrogações clássicas e de sempre da filosofia, como o que é o tempo, o que é o real, qual é a natureza do real, e que respostas... o que é a consciência. E consideras que as respostas que a física atualmente nos poderá dar são mesmo substitutos credíveis das respostas que a filosofia nos poderia dar? São as respostas que temos, apesar de tudo. Ou as tentativas de resposta que ainda temos, porque a filosofia já não nos dá essas respostas. O que é perturbador, para mim é algo perturbador. Curiosamente, há uma série de físicos, e não estou a falar de físicos especialmente nefilibatas, estou a falar de físicos de linha dura, como o Carlo Rovelli, por exemplo, que tenta dar algumas respostas que são extraordinariamente poéticas, em alguns casos. E, portanto, acabam por, pelo menos a mim pessoalmente, acabam por me contentar e por me dar o substituto
que eu precisava que estivesse na filosofia e não na física. E o meu romance acaba por apontar por caminhos um pouco ívios, porque vai à quarta dimensão, mas ao ir à quarta dimensão também já aponta para o Einstein e para o Poincaré e uma série de físicos e matemáticos que se dedicaram afincadamente à quarta dimensão. E a quarta dimensão do espaço agora volta outra vez a ser objeto de reflexão da física teórica, que é curioso. E aliás, a própria teoria de cordas postula o universo a várias dimensões do espaço, etc. Portanto, no fundo, o meu romance é isso, é uma espécie de aglomerado de vários dos meus interesses. E tiras o Fernando Pessoa de Lisboa, porque é costume em alguns romances que surgem com o Fernando Pessoa é tê-lo em Lisboa e traz o Fernando Pessoa para... Sim, porque eu nunca faria um romance em que o claro. Pessoa fosse a personagem principal, digamos, normal. Não é? Claro que quando alguém quer fazer uma ficção com o Fernando Pessoa, coloca o Fernando Pessoa em Lisboa. Não, e foi maravilhoso, obrigado Fernando Pessoa a viajar. Exatamente, é? Tirá-lo do seu conforto. Da sua aldeia. Mas é nessa medida, que eu tenho a plena consciência que o romance está na fronteira do verosímil. Aliás, na parte final do romance, no último terço do romance, o Fernando Pessoa é quase uma espécie de Indiana Jones. Sabes que eu vejo muito Jones. Também como um pouco Sherlock Holmes. É uma mistura de Sherlock Holmes, Indiana Jones, etc. O Poe também, lá está, sim, o Conan Doyle, está lá toda a gente. Na Cova de Sapo, não é? Na Cova de Sapo, que é uma aldeia fictícia. Sim. No fundo, o que eu faço é levar, estou-me a perceber disso agora, o que eu faço é levar o Fernando Pessoa para dentro das terras do vento. Exatamente. E fica lá bem. Eu claramente, quando estava a escrever o romance, sobretudo nessas cenas, eu tinha uma perfeita noção do risco que estava a correr. E até me perguntava a mim próprio, muitas vezes, bom, por mais que eu trabalhe isto, por mais cuidados que eu tenho, acho que há pessoas que vão achar que isto é uma coisa absurda, que é um disparate. Mas mesmo assim escrevi o romance e, apesar de tudo, penso é muito que, bem aceito. Penso que, claro que ouvi algumas opiniões no sentido daquilo que eu estou a como dizer. Tudo. E eu estava à espera delas, estava à espera que fossem até mais abundantes. Mas a maioria gostou. Continuamente satisfeito. Cláudia, eu ia agora regressar a fazer uma viagenzinha até ao Porto. Fazes bem. E tem muito a ver com aquilo que o Rui esteve também a mencionar e com a própria filosofia e com a outra passagem da filosofia pela física nos nossos dias. E eu queria ler este poema. Que acho que é um poema absolutamente delicioso, que se chama Envelhecer no Corpo. E que tu dedicaste à Eduarda Chiotti. Aliás, quase todos os teus poemas têm um destinatário. Para além do destinatário generalizado, que é o público conhecido, o anónimo, que adquire os teus livros, há sempre alguém muito especial para quem esse poema é dirigido. Mas, se não te importares, depois poderemos falar por brevíssimos instantes de Eduarda Chiotti. Sim, pode. Uma peça de roupa havia caído da varanda e balouçava agora, temerária, sobre o abismo do resto do chão. Só tu, vizinha, poderias salvá-la, estendendo o braço a partir do andar de baixo, tu, a quem durante anos só escutara os passos subindo as escadas, os joelhos roçando o plástico das sacas com medicamentos prescritos para a solidão, comida para o gato, e um pouco de pão. Tu, a quem só vira os cabelos nevados do alto da minha janela, mas nunca o rosto esperando os quintais de madrugada, suspeitando que não passavas de fantasma ou fábula, apesar das cartas caídas à entrada, e de longe em longe o tinido chaveiro grande à porta. Enquanto medias cada passo no mosaico de tapetes ruídos e me deixavas paralisado no decano tapete da entrada, afundei-me num espesso quarto, que aos olhos deste vizinho assim todo se entregava, decorado com manchas de umidade, fissuras na parede e estuque no soalho. Numa cômoda, velavam santas com rosas e as crianças ao colo, sobre todas reinando os mil rostos de Nossa Senhora de Fátima, em plástico, cera, alumínio, estanho, bronze e porcelana. Suas mãos fluorescentes oravam, verdes, na penumbra de onde nasciam molduras, com netos a rir em férias, joias em caixas de veludo, águas de rosas, rebuçados da régua, molhos de cartas, lenços de cambraia
e até, inconfessado, um vinil do António Variações. Um elevador, senhorio, um elevador fazia falta. Um que só parasse no céu e não fizesse o corpo pagar o que não pode. O corpo há muito falido nas escadas do prédio, desistente e ferido. Este foi uma reflexão sobre... Sim, na verdade este livro Revolver é um pouco uma espécie de pular da cerca do ciclo de poesia do mundo rural. Talvez eu tenha que ter escrito primeiro esse livro para depois sair da cidade para o campo. Aliás, no livro em que eu tenho estado a trabalhar nos últimos anos de poesia é precisamente o contrário, não é? Do campo à cidade? Já nem há campo nem há cidade, é outra coisa. O Estrada Nacional é claramente uma fuga do campo. Sim. É uma fuga do campo, porque é uma fuga também. É uma forma de eu me libertar desse ciclo. Não quero ficar para sempre como um poeta do campo. Não. Aliás, em boa medida, aquilo que eu tinha a dizer sobre o campo, em forma poética, já se juntou, já chegou ao fim. E portanto, o Estrada Nacional é um pouco a fuga do campo. E acaba por, de facto, de alguma maneira, voltar a remeter para o Revolver. Até porque no Revolver há, que é o livro com o Zé Carlos Lobas de Poema, no Revolver há dois ou três poemas que já apontam para a transição para o campo. Há até, salvo erro, um poema chamado Mad Max, em que já é um pouco aquilo que iria a ganhar forma na Estrada Nacional, que é uma espécie de road poem, não é? Através das paisagens que alguém vê quando sai da cidade ou sai de uma região, de uma zona urbanizada, em direção ao campo. Uma viagem bem mais curta do que a que fez o Kerouac. Bem mais curta do que a que fez o Kerouac. Tu, a Estrada Nacional divides em duas partes, por assim dizer, na partida e no regresso, não é? E os poemas que existem nesses dois, vamos chamar blocos, são completamente são diferentes. Eu gostei, especialmente, já que estamos a falar na Estrada Nacional, eu gostei especialmente, vou pôr os óculos para ler, da elegia de Maria do Carmo. E também gostei do último, que não sei se terá sido mesmo o último poema que descreveste deste livro, que é a Confissão Póstuma de um Tal que Traiu os Antepassados. Sim, foi mesmo o último. Foi mesmo o último. Que acaba por ser o encerrar deste ciclo do campo. Se me permitem, vou ler esta elegia de Maria do Carmo, que acho que é um poema lindíssimo, mas triste. Já não os melhores poemas são tristes. Não, eu descobri aqui nos teus poemas alguns poemas de amor. E não são tristes, são bem bonitos. Eu desses gosto mais. Esses fazem-me sorrir. Mas tu também escreveste poemas de amor. Eu também. Menos do que aqueles que gostaria de ter escrito, mas em todo caso. Ainda tens tempo para escrever. Estás a tempo, estás a tempo. Já fizeste isso. Elegia de Maria do Carmo. Já não somos dignos dos mortos. Sós e enjeitados os deixamos na capela mortuária para irmos jantar e demandar os leitos longe do incenso e da corrupção. Assim nos largamos no escuro, com velas baratas, por exclusivas voadoras. Talvez um pequeno ruidor enfezado, para ali onde nenhum rumor ou sapato surpreenda a roer os pensamentos do defunto. O sacristão virá primeiro pela manhã. Já os carros farão fila e as buzinas de impaciência hão de soar nas avenidas. Ele virá confirmar que não mexeste, que estás como te abandonaram, a extraviada da aldeia que te viu nascer entre vai-vem de toalhas e panelas de água fervida. No quarto, atravancado de criadas e vizinhas, onde tua mãe despossuía a tua vida e com subida dor te contraía à morte. Nesse instante, em que a tua pequena cabeça fumegante tocava o lino e na corte sob as tábuas fincada no estrumo uma vaca dava também à luz, trêmula cria. Que diria tua mãe que te banhou em bacia de estanho numa só mão te segurando enquanto o quente nevoava o vidro que barrava os frios de janeiro?
Que diria ela ao ver-te assim, depositada nas sombras desossadas de uma capela vazia, como se fora em despenseiro ou oficina, sem carpideiras a rasgarem a tela da noite com um grito indecoroso, fiéis às vísceras da terra? Que diria ela, tua mãe, se por fenda no madeiro se esgueirasse incorpórea? Que diria chegada ao pé de ti, desfeita em gás, ao ver-te negada à escolta dos vivos? Jamais. Jamais nos perdoaria. Antes, sobre nós lançaria maldições mais que merecidas e nos deserdaria, porque assim lhe abandonamos a menina a silêncios não cortados, sequer por um suspiro ou risada inoportuna que a defenda das trevas ou pague tributo. Já não somos dignos dos mortos. Nós que os deixamos à sua morte e os mandamos sozinhos bater aos portões dos outros mundos, se outros mundos para lá houver, em que perigos os deixamos? Sabemos lá o que acontece a uma alma ainda não completamente resgatada. Que armadilhas não tece o diabo? Sabemos lá o que acontece se um frio extremo, uma pontada, vier sobre ti e sobre os teus ossos? Quem estará para defendê-los? A quem conforta o aquecedor exausto que um canto acende e apaga ciclicamente? Que velador, vindo de longe, há de ver a luz do átrio que nos mandaram deixar ligado? O sacristão virá primeiro pela manhã, desandar a fechadura, abrir a porta e depois os funcionários virão buscar-te para a volta de carro final. Talvez o mais noviço assuma ar pesaroso, o veterano mais certo é que trouxe à parte da tua cara a criançada desbocada. Na penumbra ficas, onde mal te alcança o halo das velas, as mãos embaraçadas no terço conivente. Um termostato há de acionar-se no silêncio ciclicamente. Obrigada. Não ficas sem fogo, então, quando... Curiosamente, eu quando ouço este poema tenho que fazer uma espécie de... Tenho que desligar. Sofrendo. Tenho que desligar porque é um poema que me afeta muito. Não sabia. É verdade. Não tinha lido. Eu há pouco estava a dizer que ganhei uma certa distância dos poemas, sobretudo dos iniciais, mas há alguns poemas de Estrada Nacional que me saíram da pele, não é? Das entranhas? Que me saíram das entranhas. Nota-se. Sim, e que me afetam muito. E pronto, nós hoje em dia também temos pudor de praticamente tudo. Temos pudor da metafísica, temos pudor da beleza. Qual é o escritor que hoje se atreveria a dizer que tem como projeto conjurar a beleza, qualquer coisa do género? Deus me livre, não é? Temos pudor do canto. Do canto. A poesia portuguesa já não canta há muito tempo. E temos pudor da comoção também. A verdade é essa. Todos nós tentamos, de alguma forma, criar uma película ou uma pele porque achamos que a comoção é de mau gosto. E se calhar é. Estamos talvez na época do entretenimento puro e duro, em que tudo o que revela maior sensibilidade e um trabalho adicional, em que as pessoas terão de envolver para produzirem algo, de facto, situado já num patamar elevado em termos qualitativos, foi completamente, ou quase completamente abandonado. Então tem a ver com o facto de nós... Os mídias também têm a sua cota parte nisso. E nós também, creio que nos abandonamos muito a um certo cotidiano mais fácil, mais imediato e sobretudo mais descartável. Não sei se nós nos abandonamos a esse cotidiano mais imediato ou se nós, na verdade, já temos capacidade de processar o imediato, porque, na verdade, nós somos varridos a todo momento por uma tal quantidade de imagens, de informação. Estamos permanente, vivemos conectados em permanência, é tudo e mais alguma coisa. Talvez nós já não tenhamos a capacidade suficiente de recuo para viver num tempo mais lento e para ir um pouco além do vidro do visível, não é? Na verdade, nós vivemos cercados de imagens. Dá-me a impressão que até quando fechamos os olhos durante o sono, as imagens continuam a entrar por nós dentro, não é?
E na verdade, dá-me a impressão que cada um de nós se tornou de alguma forma uma espécie de gestor de imagem, de gestor da sua própria imagem. Nós temos um pouco hoje a tentação de criar uma espécie de narrativa, eu diria quase heroica, não é? De nós próprios. Isso tem a ver, falavas dos mídias, mas tem essencialmente a ver com as redes sociais. Lá está, nós gerimos a nossa imagem, ou gerimos a forma como nos queremos apresentar e como queremos que os outros nos vejam, porque a nossa imagem está diariamente, várias vezes por dia, nas redes sociais. Flávia, eu até sei que hoje passam... Hoje fazem 11 anos que morreu uma pessoa de quem tu gostas muito, o João Aguardela. Sim. Neste livro, Um Arraial Português, tu estavas há bocadinho a falar de até que era um explorador da música, não é? Acho que foi isso que tu disseste nos poemas. Este é um livro muito, muito musical. E tu dedicaste-lhe um poema. Aliás, eu acho que o livro dedicaste a João Aguardela. No Berçário também lhe dedicaste um poema. Sim. Eu acho que há algumas pessoas que eu sinto que fazem parte da minha família estética ou cultural. Uma delas era o João Aguardela, porque o João Aguardela tentava fazer na música aquilo que eu tentei fazer na poesia, claramente. Outra pessoa que faz parte dessa família é o Álvaro Domingos, mas num registro diferente. Completamente. O Pires Cabral também, obviamente. É uma família. O Miguel Gomes, do Aquele Querido Mês de Agosto. Uhum. É uma família. É uma família, mas foi sempre uma família pouco popular, vá, ou pelo menos restrita, ou que não deixou grande descendência. O Tiago Pereira também faz parte dessa família, não é? Mas penso que há uma série de pessoas que procuram hoje fazer uma espécie de psicanálise do território. Uma espécie de psicanálise do território, que acho que é o que faz o Álvaro Domingos, e que é o que eu faço na minha poesia. E é também um exercício de arqueologia, né? Tentar perceber o que é que sobrou das ruínas do mundo que foi ultrapassado pelo progresso, pela inovação tecnológica e pela urbanização, mas que faz... são as nossas raízes, no fundo, né? São as nossas raízes, e foram as raízes de gerações e gerações e gerações de portugueses. Queres homenagear o João Aguardela? Não. Eu escolhi este, que é a elegia para João Aguardela. Aboios a toque de sampler e flauta midi, ó vós homens, nós daqui e vós daí, megafone levado à boca de aldeias perdidas, alto da criação do mundo nos baldios da parede, ou no país sentado ao sol interior, com mulheres de negro, cantadeiras e tamborileiros, onde alguns de gravador a tiracolo iam buscar o que restava de maias e alvoradas, canções de berço, aboios, sementeiras e cegadas, olhinhos verdes em romagem de puro amor. Tradição, cara senhora, de certo lhe desculpais o atrevimento, mas o seu talento era de anjo marinheiro e as cordas do seu baixo lâminas de arado. Agora quem fica para escutar esse país sitiado? E quem fica para tocá-lo? Que escuridão esta, senhor? E por se meter por mais trovador, porque se ela não quis o bem fazer, fazes ele em seus cantares morrer, mas ressurgiu depois ao terceiro dia. Aqui este é de Pedro Garcia. De Pedro Garcia Bordalesco, uma espécie de epílogo. De epígrafe em epílogo. Porque era um trovador, de facto. Sim. O Arraial Português são cantigas de amigo, de amor e de chicar em mal dizer. Eu gostei muito. São exatamente isso. Faltou aqui uma que eu estava a ver e achei muito curiosa a maneira como tu ias fazendo os títulos, o modo como está dividido. E então, tu tens uma dedicada, mas eu entendo porque é que falta, tens uma dedicada ao vinho,
Mas falta aqui o Verde Vinho, que era uma canção do Paulo Alexandre, que acompanhou a minha infância. Só que é o Minho, e tu és transmontano, a minha família é minhota. E então falta o Verde Vinho, era assim, falta o Verde Vinho. Confesso as minhas preferências. Faz sentido, faz sentido. Os meus favoritismos. Ou então não tive arte para tanto. Já não tive arte, a arte só não foi suficiente para chegar ao Vinho Verde. Não, eu é que sou da terra do Vinho Verde. Sim. Tu não, tu és transmontano, as tuas raízes. Então, uma pessoa sente falta daquilo que tem para trás, não é? Das nossas memórias. E olha, falta aqui este. Mas gostei muito do modo como está dividido, que também faz parte do meu imaginário. Puseste aqui na nossa aldeia, que Deus a proteja, é a procissão, não é? A procissão que foi imortalizada na voz do João Vilaré. E então tu puseste aqui alguns versos da procissão. E dá um certo. A cantiga mais antiga de que eu me lembro da minha infância é a procissão dita pelo João Vilaré. A mais antiga é Maria Faia, do Zé Cafonso. Rui, eu trouxe este exemplar dos cadernos da Segovia. E que importância teve o Eugênio Andrade para teres participado, digamos assim, na fundação do Eugênio Andrade? De vida efêmera. Curiosamente, eu estava há pouco a dizer que a poesia portuguesa já não canta, ou deixou de cantar, o tempo todo do canto. Claramente, os últimos poetas a cantar na poesia portuguesa foi a Sofia e o Eugênio. É claro, estamos a falar de um canto, não é de um canto melífluo, é de um canto doloroso, e sombrio e difícil. Mas ainda se notava, quer na Sofia, quer no Eugênio, um certo desejo de reencantamento do mundo, não é? Reencantamento. Esperança ainda estava lá. Esperança, não sei. Não? A Sofia, em particular, tinha uma certa admiração pelo heroísmo. A ideia do heroísmo, e na Sofia era muito... O heroísmo identificava-se muito com aqueles que falavam quando os outros calavam, que tinham coragem de falar. E o Eugênio e a Sofia, no fundo, é onde uma tradição lírica portuguesa e europeia... que é o lirismo, digamos, a poesia lírica, é confessional, o confessionalismo lírico, o que quisermos chamar, termina. Termina com eles. E depois disso a poesia portuguesa deixa de cantar. É uma coisa que me deixa um pouco perplexo, na verdade. Mas há neles esta vontade de reencantamento do mundo. Eles já viveram na época do desencantamento do mundo, não é? Para usar a expressão do Max Weber, que era a ideia de um mundo... racionalizado, de um mundo em que o ser humano já tinha perdido, ou já tinha começado a perder a sua proximidade à natureza, não é? tinha começado o divórcio, ou tinha-se pelo menos acentuado, precipitado o divórcio, e eu noto neles essa vontade de reencantar o mundo. Mas isso desapareceu da poesia portuguesa. Eu não sei muito bem como é que é de interpretar isso. Com toda a sinceridade, mas acho que nós aparentemente vivemos numa época de muito vocálica, muito de uma época sem filtros, e em boa medida vivemos, basta ver as lideranças políticas que nós temos, mas ao mesmo tempo é uma época de pudores. É uma época de pudores. É uma época paradoxal nesse sentido, porque é uma época subitamente de extravagância e de basófia e de pudor em relação a uma série de coisas. E em dois dos países, curiosamente, onde o despudor mais cedo brotou, regressamos a uma época em que há tentativas sérias para inverter drasticamente a situação. Falo do Brasil e falo dos Estados Unidos. Sim, o que é extraordinário, de facto, é o regresso dos puritanismos, não é? Como é que é possível regressar esse puritanismo no país do Carnaval? É uma boa pergunta. Se calhar é por ser o país do Carnaval. Se calhar é por ser o país do Carnaval. Mas a verdade é que é algo de desconcertante e difícil de interpretar, porque a arte penou ao longo de séculos para se emancipar das várias tutelas e dos vários poderes. Que tinha uma mão de ferro sobre ela, do poder político, do poder religioso, da moral, etc, etc.
de facto foi à custa de muito suor e de muitas lágrimas que os criadores se emanciparam dessas tutelas. E de repente estamos de volta a movimentos puritanistas, púdicos, lá está. É uma espécie de... São púdicos, essencialmente são... se formos vê-lo, se formos analisá-lo melhor, vemos que são essencialmente movimentos de pudor. Não é? Nós sabemos como é na intimidade. Mas... Pois, não sabemos como é. Mas volta aos tabus de representar a representação do corpo, etc, etc. Que, aliás, que coloca esses indivíduos ao nível do regime da Arábia Saudita, em que a representação do corpo é proibida, é interdita. Só é possível, as artes plásticas na Arábia Saudita só podem representar paisagens e naturezas mortas. Não é possível representar o corpo humano, já nem falo no corpo feminino. E paisagens um pouco mais monótonas. E paisagens um pouco mais para além do céu. E paisagens um pouco mais monótonas, sim, da piscina. Bom, isso até ter dado asa a um movimento abstracionista bem interessante na Arábia Saudita, não foi o caso. Concordo plenamente contigo. Mas, de facto, voltamos a esses puritanismos que são... lá está, em que convive o insulto, convive com o pudor. Uma coisa, de facto, muito estranha, muito desconcertante. Mas dentro desse aparente pudor não haverá um despudor absoluto e uma obscenidade total quando se invoca, por exemplo, como recentemente um propagandista do nazismo num discurso elaborado em 2021 em pleno Brasil, quer dizer, quando se regressa em nome da fé, em nome num novo espírito de cruzada contra os infiéis que pululam dentro do seu próprio país, não é? Já ir atacar o Daesh ou outros movimentos extremistas, sinal contrário, significa Sim. mesmo não permitir que qualquer processo democrático, ou seja, da contestação, da teorização, absolutamente diferente da minha, purissimamente diferente da minha, seja permitido. Pois, eu estava há pouco a falar de... Esse não será o lado obsceno, verdadeiramente obsceno, da sociedade brasileira, por exemplo, ou norte-americana? É possível. Agora estava-me a lembrar de uma frase de Borges, que ele diz que as piores heterodoxias são aquelas que se confundem com a ortodoxia. E, de facto, o pudor e o despudor acabam por estar sempre ligados de alguma forma. Eu estava há pouco a falar da época em que viveram a Sofia e o Eugénio, que foi da época da racionalização do mundo, e aparentemente nós hoje estamos a assistir ao contrário, é o regresso do irracional. É um movimento inverso. É como se aquilo que estava mais ou menos domesticado pela razão, que era ainda a razão iluminista, tivesse de repente... tivesse libertado desse princípio da razão, do valor da razão, e tivesse encontrado também um ambiente propício à difusão dessa irracionalidade, que são as redes sociais e são os novos meios de comunicação. Ou seja, os próprios meios, a própria lógica das redes sociais acaba por convidar ao imediatismo e à reatividade. O problema também é esse, é que nós, até agora, havia um certo culto da reflexividade ou da reflexão. Havia uma certa ideia de que, antes de dizer alguma coisa ou de tomar uma decisão, era preciso refletir sobre ela, ou meditar sobre ela, procurar um certo meio termo, um certo equilíbrio. Não é? E, de repente, passamos para o polo oposto, em que o que se tornou a norma é a reatividade, é a reação imediata a determinada coisa. A reação, quando é imediata, o risco de ser impensada ou irrefletida é sempre muito grande. Poderíamos dizer alguns países que estão a resvalar, por assim dizer, para uma ditadura, pelo menos encapotada, mas que se começa a vislumbrar que poderá adquirir contornos bem mais graves no futuro imediato. Poderemos regressar, em termos poéticos, a uma poesia de resistência, tal como Perret anunciava e Gombrowicz... Não sei, a poesia é sempre um modo de resistência. Inclusive a resistência quanto a um domínio exagerado da razão e da moderação. Portanto, a poesia está sempre...
É sempre uma espécie de antítese ou de antídoto. Então consideras que a maior poesia de resistência que se pode construir será aquela que poderá ter contornos mais vivos? Uma vez que ela vai com bom, essa é uma questão interessante e é uma questão complexa. Eu acho que há uma certa obsessão da poesia contemporânea em ser contemporânea. Ou seja, a minha pergunta é a seguinte. Eu não queria dizer o dever, obviamente, isso não faz sentido usar essas palavras, mas a poesia deve alimentar-se da contemporaneidade ou, pelo contrário, deve abrir portas de saída da contemporaneidade. O desafio hoje é verdadeiramente o ser-se contemporâneo, não será o ser extemporâneo? Não será que a arte contemporânea também se deixou aprisionar pelas lógicas do presente e da contemporaneidade? Não se tornou também serva do presente? Não há uma servidão do presente? Será esse o papel da arte? Não será o de alguma forma, apontar de novo para o desconhecido, não é? para o invisível? Falas da arte em geral. A música enferma também. Não é? Falo da arte em geral, porque o que eu tenho visto, o que eu sempre vi, foi que a poesia, alguma da poesia mais desinteressante que eu conheço, foi precisamente aquela que sempre se declarou, ou sempre se assumiu como política, ou como politizada. E por vezes o compromisso para com a nossa época não passa necessariamente por uma qualquer espécie de militância. Às vezes o compromisso para com a nossa época passa precisamente para perceber o que é que está em falta na nossa época, o que é que lhe falta, o que é que ela padece. E não mergulhar nessa vertigem também do imediato e da reatividade, porque eu vejo que muita da arte que hoje se faz também entrou nessa lógica reativa, não é? Quase instantânea. Isto é um problema interessante. Curiosamente, o Adorno, nos anos 50, num ensaio chamado Salvador de Poesia Lírica e Sociedade, acho que era assim que se chama. A certa altura ele diz que o que se deve tornar social a partir de agora, na poesia, é precisamente aquilo que não é social. Ou seja, ele já dava de alguma forma a entender que a prisão da arte aos circunstancialismos e aos acontecimentos da época acabava por desvirtuá-la. E ele já dizia isso nos anos 50, não é? Portanto, este é um problema, é um tema interessante. É um tema interessante. A arte deve ser contemporânea ou extemporânea. Não será uma forma de resistência ao presente, a arte ser anacrónica? Será que aquilo que vai sobreviver e vai dizer alguma coisa ao futuro não será a arte que hoje nós consideramos anacrónica? É impossível saber. Mas isso aconteceu em toda a efervescência e a emergência dos movimentos chamados de vanguarda, ao longo, sobretudo, do século XX. Sim, é verdade. A vanguarda era uma reação violentíssima contra o presente. Mas não era só contra o presente no sentido dos acontecimentos históricos ou políticos. Era uma reação contra os modos de representação do presente, os códigos do presente. E, na verdade, dá a impressão que o novo, o new normal hoje, tornou-se na arte essa permanente necessidade de ancoragem no contemporâneo e de fazer a crítica da contemporaneidade. Mas haverá lugar para isso? Aliás, desculpa, José Carlos, isso é que se tornou uma espécie de novo academismo. É um novo academismo, na verdade. Mas haverá lugar hoje para essas vanguardas quando a vida é tão volátil, é tão vertiginosa? Provavelmente não há, pela razão de que, pela qual iniciamos a nossa conversa, que é a impossibilidade do novo. Porque as vanguardas tinham ainda essa vantagem sobre a nossa época, que era possível criar ainda muita coisa nova. Há uma série de coisas que aconteceram nas vanguardas que nunca tinham acontecido antes, por exemplo. Um poema como a Ode Triunfal, do Álvaro de Campos, seria impossível antes, pelo simples facto de que jamais as rodas dentadas e as máquinas entrariam numa obra literária, e essa obra seria levada a sério, uma obra de poesia. E, portanto, tinham essa vantagem. Aliás, o modernismo e as vanguardas do início do século XX foi talvez a época da história da cultura
europeia em que se produziu mais novidade. Era tudo novidade. Era tudo novidade. Olha, e tu tens algumas novidades? Alguns poemas inéditos? Pois, já agora, já falando em novidade, tens aí algum poema inédito? Eu sei que ele trouxe também algo para nos brindar. Sim. Sim, eu tinha... Tu tinhas dito para trazer alguns poetas e eu trouxe dois poetas que me interessam particularmente. Um é o Daniel Jonas, que é o poeta português contemporâneo e que mais me interessa de longe. E o outro é o Manuel António Pina, porque eu trago sempre o Manuel António Pina quando quer que vá. Só não trazes os gatos. Só não trago os gatos. E porque o Manuel António Pina tem uma série de poemas que, precisamente, apontam para o desconhecido. E apontam claramente, não apontam nada. São mesmo poemas metafísicos. Um dos últimos poemas do Como se Desenha uma Casa, poema mais metafísico, parece sinceramente impossível, não é? E curiosamente, o Pina foi um poeta consagradíssimo no final da sua vida literária, digamos assim, do seu percurso literário, e ninguém se deu muito bem conta disto. Que o Pina foi o último dos nossos metafísicos. Foi o último dos nossos metafísicos. E foi dos poucos poetas que apontou para a questão da metafísica também por via da física. Eu, aliás, tenho alguns poemas com títulos como Teoria de Cordas, ou Aquário de Bohm, Godel em Princeton, etc, etc. Portanto, ele conhecia estes temas, era uma das grandes paixões dele. E lembro-me dele ter dito, numa entrevista, que as pessoas... Não percebo porque é que as pessoas consumiam LSD. Onde podiam ler livros sobre física teórica. Para quê? Provocava o mesmo impacto. Onde é que está? Não é o seu encontro, porque eu não marquei. Ninguém se ajuda. Porque não é o último. Eu tinha dito que era o último livro, mas não é. Eu gosto dessas tuas marcas que tu tens aí, desses teus escritos. Eu cusca que sou, olha, estou a prestar atenção a isso, não dá é para ler. Tenho os poemas todos cheios de anotações. Não é deste livro, é um poema chamado Estarei Ainda Muito Perto do Luz. É assim que se chama, mas eu encontro já. Oi, eu perguntava até há bocado para Eduardo Chiote, essa... A quem dedicou o livro Berçário, já agora? Sim, Eduarda Chiote é uma poeta muito... num universo completamente diferente do meu, porque é uma poeta do corpo, essencialmente uma poeta do corpo, portanto, insere-se nas poéticas do corpo e muito na ótica feminina que surgiram nos anos 80, no final dos anos 70, anos 80, onde também estava Helga Moreira. Houve uma liberdade, não é? Sim. E, portanto, é uma poeta que está num universo completamente diferente do meu. E talvez por isso, pela coragem que eu sempre vi em abordar o corpo. E, sobretudo, um corpo envelhecido. E daí também a dedicatória daquele poema Envelhecer no Porto. Normalmente, as abordagens poéticas do corpo são mais ligadas à exuberância do corpo, ao corpo pela dimensão erótica. E Eduarda... falava do corpo envelhecido, do corpo decrépito, do corpo que está, precisamente, a desprender-se da sua dimensão erótica. E, às vezes, até de um último reduto de erotismo, não é? Sempre achei uma poesia muito corajosa e ao mesmo tempo, muito sóbria. Não é uma poesia vulcânica, como às vezes este tipo de poética chama. Era uma poesia com rigor quase classicista na forma como falava da decrepitude do corpo. Uhum. E sempre me senti próximo dela, também pessoal, por amizade. E na altura dediquei esse livro. O poema do Pina. Sim. Vamos lá ver se eu encontro. Porque esse poema, de facto, é um poema eminentemente metafísico. Não há outra forma sequer de o descrever. Mas enquanto tu lês aí outra coisa qualquer... Não, achei curioso, porque... Eu tenho aqui uma coisa para ler, que é para vos fazer... Eu não consegui trazer a poesia infinita. Aqui os cadernos de Serrúbia, de dezembro de 1997, este número 2. E achei muita piada a este título, já não me recordava nada dele, de um poema do Arnaldo Saraiva, que vem mesmo a propósito
todos os idiotas. Do Lilás e do. E mim mesmo. Só os imbecis fazem filhos. Aliás, um poema extraordinário. O Manuel Saraiva não é conhecido como poeta, é conhecido exatamente como académico, claro, e ensaísta, claro, estudioso. Mas este poema é extraordinário. É um poema que devia figurar em qualquer boa antologia de poesia portuguesa. Eu vou lê-lo enquanto procuro esse segundo. Já o encontrei. Somos imbecis fazem filhos. O que assim falava não era gago. Talvez lido no bruxo que não fez filhos e pôs um fictivo a declamar póstumo. Não teve filhos. Não transmitia nenhuma criatura o legado da nossa miséria. Opiniões. Ninguém, meu filho, ouviu ainda a tua. Dormes na paz da indiferença às teorias e essa teoria que nos cega. Uma luz de princípio concentrada num corpo de brinquedo. Eu sei que a salvação da humanidade não virá só de a prolongarmos. Mas quando há pouco te peguei ao colo, respirei fundo. Alguma coisa nova chegou ao mundo. Mamarás, farás caca, amarás. E vendo crescer, eu próprio cresço contra a morte. Manuel António Pina, estarei ainda muito perto da luz? Estarei ainda muito perto da luz? Poderei esquecer estes rostos, estas vozes, e ficar diante do meu rosto? Às vezes, como num sonho, vejo formas como um rosto e pergunto: de quem é este rosto? E ainda, quem pergunta isto? E com quem fala? Estarei ainda longe de ti, quem quer que sejas ou eu seja? Cresce a noite à minha volta, terei palavras para falar-te? E compreenderás tu este, não sei qual de nós, que procura a tua face entre as sombras? Quando eu me calar, sabei que estarei diante de uma coisa imensa e que esta é a minha voz, o que no fundo disto se escuta. É o Pina de corpo inteiro. Olha, enquanto procuras aí um inédito teu, eu tenho aqui uma pequena surpresa para os dois. Porque aqui no Revólver tu dedicaste um poema a José Carlos Tinoco. Dediquei, sim, senhor. O Vale Formoso. E eu vou lê-lo. Não peço autorização. Só a luz não morre. Só a luz não cessa, mas está e começa em tudo o que escolhemos ignorar. Na concha partida do caracol, no osso que alveja por entre as espigas amarelas e secas, no pássaro esmagado, no magma da estrada. Mas não perseguimos a luz, a edição Príncipes da Manhã, livro de horas ricamente iluminado pelas aves, que dão connosco a dormir no sofá, cercados de latas de cerveja e prata de chocolate. Agradeço-te hoje pela primeira vez esta dedicatória. Estes belos poemas teus. Então, e continuando com a luz, isto é um inédito do próximo livro, chama-se Primeiro Trimestre, Radiação Cósmica de Fundo. No começo, a luz estava fechada. Era uma luz coada, na densa carne retida. Luz sanguínea, de cravo, ou turvo vitral. No começo não passava essa luz inicial. Ficava detrás da tépida porta materna e nela, incógnita, se dissolvia. Nas trevas do quarto, o sono prosseguia. Um ruído branco ou rumor arterial tinha por elegia que ninguém escutava. No começo, a luz estava fechada. Nada passava. Depois, uma centelha rompeu e formou-se a noite estrelada. É magnífico. Dá vontade de bater palmas. Batam! O público está muito em silêncio, mas é bom ouvir as palmas. E outro inédito do próximo, Biossíntese da Rosa. E tem por epígrafe algo que é do Hegel, mas que ficou mais conhecido por uma espécie de paráfrase feita pelo Marx, que é "E que rosa, e que salta". E que remete para a rosa é assim porque do Ângelo dos Silésios. Biossíntese da rosa. A rosa já foi sem porquê. Por engano floria e sem saber se dava, indivisa da mão que acolhia, pétala impensada no horto iluminado. Rosa da filosofia, imanente revirado, prego do transcendente, flor da conciliação. A rosa já foi sem porquê. Hoje é feita de informação. Álcool terpénico acíclico, geraniol, para aditivo de cigarro, aroma biosintetizado,
essência enfrascada, rosa explicada. A rosa já foi sem porquê, sem saber se entregava no baldio e no jardim. No aberto se escondia, em si mesma estava, e onde estava a alma saltava, entrava a dançar. A rosa já foi inviolável, irrepetível. Hoje é só o que se vê, molécula rentável ou prosa de centro comercial. Por isso guardo a nota que eu guia para o perfume e levo para casa a palavra rosa. Ponho-te na boca as duas sílabas, lacre da nossa unidade desunida, pétalas de biossíntese inatingível. Colho para ti a rosa invisível. Nós somos privilegiados, não é? Privilegiados, estamos a escutar aqui pela primeira vez. E se quiserem ainda um outro que foi escrito para o Renato Filipe Cardoso, que está a organizar uma publicação para as correntes de escrita, que tem como moto os sete pecados capitais, e por algum motivo ele escolheu para a minha preguiça. Coisa que eu nunca curioso, fui. Curioso. Mas tens de pensar. Na altura até lhe perguntei mas porquê é que chegaste à conclusão que quer ser o meu pecado, a preguiça? Ele disse que foi aleatório. Bom, desconfio, mas, seja como for. Ele disse, na altura, sempre tive uma dificuldade muito grande em escrever por desafio, ou por moto, ou por repto. Nunca consegui fazer isso. E portanto, a maior parte das vezes dizia que não, e também disse que não desta vez. Só que depois, passado umas horas, estava com a minha filha ao colo e escrevi a cena do ócio. Ócio é negócio mental, é negociar o ideal, um agir para dentro, um movimento inercial. Negócio é pedir à banca para ir à bolsa, é tramar o sócio, é bócio cambial. Ócio é manufatura fraternal, um farniente que é façanha, o perder que ganha. Negócio é sociedade comercial, é um fazer que desfaz, um despedir, um despejar, com capital que arde sem se ver. Ócio é fuga do comum para comungar consigo mesmo. É ser rico sem ter nenhum. É com os bichos flautear, nas pastagens tomar sol e nas casas de pasto sombras tomar. Ócio é ter trato com anjos, ler Rilke no roseiral, cagar de alto para reuniões, troçar dos vendilhões. Negócio quer commodity, ócio comodidade. Negócio é usufruto, propriedade e furto. Mas o ócio é o fruto de rilhar. Ócio é solidão povoada, mistério ruminado, domínio aéreo, direito só de passagem, é olhar uma paisagem até a possuir. Ócio não é saída do mundo, mas divórcio do imundo, é buscar começos nos confins, é sacerdócio. Negócio é pagar juros, ócio é fazer juras no cu de Judas a um sonho que passa. Negócio é distração do que importa no escritório e na comporta. Ócio é negócio que exporta o que não se pode transacionar. Negócio é trinchar. Ócio é transar. Ócio não é preguiça. É cavar nos quintais da imaginação. É cultivar o jardim interior. É ser credor de uma prosa, de um isqueiro extraviado. Ócio não é preguiça, mas preguiça é negócio. É fastio consumista. Tédio abstencionista. Ronda de centro comercial. Ócio é preguiçar sem preguiça. Não é pecado, é ideal. Tu não achas que nos dias de hoje o humor pode ser uma das grandes armas? Sempre foi. Mas hoje, mais do que nunca, não poderá ser uma arma poderosíssima para desmistificar ou desconstruir muitas vezes o discurso dominante e falacioso. Uma época sem humor é uma época em perigo. É, não é? Sempre houve grandes discussões sobre a função social da arte, se quisermos. Tem pelo menos uma função social clara, que é a da sátira. Ninguém me venha dizer que a sátira não é uma função social, é evidente que é. E já era assim nas origens do teatro, nas origens da comédia, na Grécia arcaica, não é? A comédia grega nasce de forma misteriosa, porque nasce associada a procissões que envolviam máscaras, envolviam danças e um cortejo, mas a ideia que estava subjacente
a essas procissões, aos cowboys, era a ideia do mundo virado ao contrário. O mundo virado ao contrário. Do mundo invertido. As hierarquias invertidas, os valores invertidos. É evidente que isso era um lado, uma dimensão caótica com que as sociedades tinham que se confrontar periodicamente para se, eu não queria dizer para se purificarem, mas para fazer uma espécie de purga, não é? De catarse. E, portanto, é evidente que a sátira continua a ter esse papel. E, coitados de nós, não tivermos a sátira e o humor e a caricatura. De facto, esse é que será um mundo sombrio. Esse é que será um mundo, de facto, em perigo. Eu há pouco disse que tu também escreves poemas de amor. Eu vou ler um que eu considerei que era um poema de amor, não sei se é ou não, que é Elogio da Razão Prática. Eu já não lembro desse poema. Eu vou-te lembrar. Lá fora o peito bate meio-dia, nos cumes de claridade que a procissão desconcerta. Jamais perder no mundo o tempo de um olhar. O mundo é que olha por ti, perdendo as nuvens onde caminhava. Não posso trazer-te desse tempo e perco muito a promessa do teu vestido azul por entre a neve e as rosas. Devo estagnar no luminoso charco dos dias e o vento é forte até para uma estátua. Não te deves aproximar neste dia de festa da sombra que por entre os lábios deixou a casa posta sobre a mesa. Deves sorrir agora um pouco, que entre a terra escura e o pão dourado não há nada. É o tempo do sono. De fora, permaneces na tua inadiável beleza. O mundo perde e cresce. E eu, com a sua perda, crescendo, posso bem. Sim, para mim é. Eu penso que nós estamos a terminar esta nossa sim, conversa, que tão bem soube. Obrigado, Rui, por teres vindo. E, obrigado. E por nos dares a conhecer alguns dos teus segredos pessoanos e, neste caso, muito pessoais, através da leitura desses três inéditos. E até muito breve. Até breve. Obrigada.